mais um. Cerração! Esse é o Wagner Tratores, é o homem que pica silagem pra galera, hein? Esse aí é o que faz o papazinho da mimosa, hein? Ô, oh, aqui! Ô, Wagner! Ô, oh, qual que é o telefone pra contato aí? Depois eu falo, que eu não tô conseguindo.